É o primeiro jogo da temporada e seria lindo estrear com o pé direito, com 3 pontos, Caio Ribeiro. Eles estão começando lá de baixo, Thiagão. Mas é claro que a gente espera que as divisões inferiores fiquem para trás bem rápido. Sam. A defesa saiu na hora certa, funcionou a linha burra, o impedimento está marcado. Disputa pela bola no corpo. A defesa é só fazer, direto pro gol, aparece bem o goleiro para ficar com ela. Silva. Silva. Ele tem espaço, hein? Silva. Foi falta. O juiz marcou e vai acertar se mostrar o cartão agora. E não tem perdão. Cartão amarelo para ele. Jogo pela lateral. O cruzamento é bom. Seria um cruzamento perigoso. Boa participação da defesa. Sam. Aí não vale, né? Falta marcada. Falta já batida. A bola está em jogo. Passe mal feito. O adversário vai cobrar lateral. Seria o gol de empate, Caio Ribeiro. O jogo tá ficando muito legal, Thiagão. Boa abertura de jogo. Ganhou a dividida. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Silva. Silva. Entrou com mais vontade e ficou com a bola. E ele vai levando a bola para o ataque. Tá tudo igual no placar.
a gente percebe no replay que a bola tocou no travessão antes de entrar. Não dava pro goleiro. Na hora eu pensei até que a bola pegaria no travessão e voltaria. Mas acabou morrendo dentro do gol. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Chegada firme da marcação. Ganhou a dividida. Vai levando a bola. Manda pro gol. Vai por cima do gol. Não entrou por muito pouco. O passe era bom. A interceptação foi melhor ainda. O juizão pegou um desvio antes da bola sair. Ganha a dividida. Pega o goleiro. Seria um golaço de cabeça. Eu achei até que a bola fosse entrar, Thiago. Com o cabeceio de olho aberto e com o endereço certo. Sam. Indicou escanteio e o árbitro confirmou. Eu quero rever o gol, é claro, tem replay na tela. Silva. Aí dá pra cruzar, hein? Faltou capricho no cruzamento. O goleiro agradece. Sam. O juizão já apitou e os times vão para o vestiário com 2-1 no placar. Ninguém foi muito superior neste bom primeiro tempo, Caio. Jogo equilibrado. Os dois times estão jogando para ganhar. Por isso que o primeiro tempo foi tão bom. Se o preparo físico ajudar, a gente deve ter mais 45 minutos de um grande futebol. Tudo pronto, começa a segunda etapa. Sam. Ele se esticou todo para cortar o passe. Não tinha espaço, chute bloqueado. Veio o chute. Já estava perto do gol. Silva. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa.
Silva. Que tabelinha para confundir a marcação. Saiu a conclusão. Que linda defesa. Uma bomba. Passe errado. Entregou a bola de graça. Chegou firme a defesa. Silva. Ryan Taylor. Bola retomada e o time prepara um contra-ataque. Sam. E aí, o que tá ligado no jogo? Não pode mesmo ficar preso embaixo das traves. Foi bem agora. Sam. Disputa pela bola no corpo. Mandou direto. Foi uma ótima chegada, Caio. O time faz um bom jogo, Thiago. Merece a vantagem no placar até aqui. Sam. Arriscou, explode na zaga e ficou na mão do goleiro. Saiu, saiu, lateral marcado. Olha quanto equilíbrio na posse de bola, Caio. Números praticamente iguais, Thiagão. Pelo que a gente está vendo em campo, não surpreende mesmo. Tocou de volta. Bateu pro gol. Olha o rebote do goleiro. Entrou com vontade, mas pegou só a bola. Sam. Linda arrancada. Lance bonito, mas o passe saiu errado. Sam. Ele tem espaço, hein? Tá sozinho com o goleiro. Bola pro gol. É gol. Chegar. Finalização milimétrica, Thiago. Ele podia ter mandado por cima. Tudo empatado de novo. Jogo equilibradíssimo. Defesa do goleiro. Que boa saída do gol. Numa hora dessas, o goleiro não pode perder tempo mesmo. Foi muito bem. 7 minutos faltando no tempo regulamentar. A defesa saiu na hora certa, funcionou a linha burra, o impedimento está marcado. Silva. A jogada vai pintando por aqui. Ganha a dividida.
bochecha do jogador tem toda a cara de uma distensão. Ainda dá tempo de um último ataque. Tem emoção até o final. Boa participação da defesa, Thiago. Muita calma nesse momento decisivo. Sam. Silva. Chega na dividida. Soa o apito final. Tudo igual no placar. Empatar na estreia não é mau negócio, né, Caio? Não é não, Thiagão. Ainda é só o primeiro jogo da temporada. Mas é importante começar sem perder. A equipe entra em campo pela segunda vez na temporada e com um pontinho somado na estreia. E dá para melhorar. O primeiro jogo não mostrou o que essa equipe pode fazer. Rolou a bola, o jogo começou. Linda jogada, bateu. De novo. Tá sobrando o ombro para todo lado. Só um time jogando hoje, esse gol aí tava madurinho. O time que tem elenco mais forte tá sabendo impor seu volume de jogo, Thiago. Se continuar assim, vai marcar de novo. Foi o deslocamento antes do cabeceio que fez a diferença no lance, Thiago.
Steven Taylor. Tem opções para jogar. A marcação já ficou para trás. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Aí fica fácil para o goleiro. Silva. Ganha a dividida. Valeu o esforço para fazer o corte. Silva. Boa tabelinha. Lindo, lindo, lindo. A arrancada é boa. Saiu a conclusão. Não entrou. O goleirão salvou. É escanteio. Bandeirinha não teve dúvida nenhuma. E o goleirão bate no peito e mostra quem manda na área. Foi bem agora para afastar. Era um lance perigoso. Vai levando, manda direto. Gol, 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 gol. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Silva. Olha a boa jogada saindo. Mandou pro gol. Olha o gol. Gol! Vai empatar o jogo. E eles se animaram com aquele outro gol, Caio. E tá na cara que o adversário também se perdeu em campo, Thiago. Ver gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo. Silva. Ô, professor, essa foi uma questão. A bola entrou na caixinha e a gente vai rever o lance, olha aí. Tentou abrir o jogo. Que hora para errar o passe. Sam. Ciclo
bola, é escanteio. Lance muito bonito, vamos ver de novo, mesmo quando é do goleiro, Caio, vale sim. Ele tá lá pra isso mesmo, Thiagão. Essa bola ia entrar se ele não tivesse esperto. Bola pra fora, mas valeu o esforço. Ele se esticou o máximo que deu, Thiago, mas não pegou em cheio na bola, não. Silva. Viu? Só pra você saber. Retomou a posse de bola, entrada limpa. Que perigo! Vai pro gol! É gol! Gol! Tá tudo igual, placar. Aí sim, ó, dá gosto de ver o jogador se entregando assim. Foram buscar um empate heróico. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo. Williams disputa pela bola no corpo. Pode parar tudo. Impedimento marcado. Pique encerra um primeiro tempo que já seria inesquecível. 3-3. Um gol de empate que vai dar força para o time da casa, Caioba. Perfeito, ainda mais porque saiu num momento crítico. Ir para o intervalo perdendo é sempre mais complicado. Silva. Canto direto, o goleiro deu rebote. Lance perigoso. Bateu de voleio. Tentou arriscar, acertou o zagueiro. Olha só. Bom, a interceptação foi melhor ainda. Sam! Boa jogada ali atrás. Não brincou em serviço. Silva. Desarme feito. Colo da defesa, né?
decisão confirmou impedimento marcado. Um impedimento assim nem precisava de replay. E aquele favoritismo claro ficou só no papel, Caio. Dentro de campo não apareceu. O time mais forte não conseguiu impor seu jogo, Thiago. A verdade é essa. Não tá rendendo tudo o que pode. Maravilha de interceptação no meio. Silva. Pela queixa do jogador, tem toda a cara de uma distensão. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. A bola sai em arremesso lateral. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Sam. Está morto. Deveria sair. Steven Taylor. Bola com o goleiro. Saída precisa. Ainda bem que ele decidiu sair. Essa bola era dele mesmo. O assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. Uma tabelinha das antigas. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Diferença no lance, Thiago. Silva. Aparece bem o goleiro para ficar com ela. São mais 8 minutos até o final. O ataque está tendo muito espaço para jogar. Aí tudo fica mais fácil. E o estádio virou uma panela de pressão, Caio Ribeiro. Thiagão, a torcida está fazendo a parte dela. Agora falta o time aproveitar a chance dentro de campo. Bateu! Espalma o goleiro! A falta está marcada e o time pressiona o juiz, querendo um cartão. E ele já deu o cartão amarelo, Caio, tá se complicando, hein? Ele vai ter que manter o critério, Thiagão. Vai sobrar cartão amarelo pra todo mundo. Toque de cabeça. Tem chute. Ai, se não fosse o goleiro, Caio Ribeiro já era, hein? Que a defesa sirva de motivação pra buscar um empate. Tá acabando, mas ainda dá tempo. Ver o gol de novo, tá aí o replay. Aqui você não perde nenhum detalhe.
raspando, Caio. Seria um gol muito importante. Ah, mudaria completamente o jogo, Thiagão. Eu acho até que a jogada foi boa. Faltou um pouquinho de sorte. Ele estava ali na banheira, lavando o cabelo, passando um sabonete. Impedimento marcado. Caio Ribeiro, quero ver você explicar um resultado assim, ó. Thiagão, favoritismo não ganha jogo. Faltou seriedade. Entraram de salto alto.